O Ministério Público do Estado do Piauí, através do promotor de justiça Antenor Filgueiras Lobo Neto, fez recomendações ao Executivo Municipal de Parnaíba, reivindicando melhorias no Terminal Rodoviário Municipal. Como justificativa, o promotor destacou a importância do turismo da região, já que Parnaíba fica entre as praias de Jericoacoara, no Ceará, e os lençóis maranhenses, no Maranhão, tornando uma porta de entrada para o turismo no Estado do Piauí. Na verdade, essa recomendação faz parte de todo o entendimento entre a Promotoria dos Direitos Difusos e Coletivos e a Prefeitura Municipal de Parnaíba. Nós solicitamos que fosse feita uma reforma, e essa reforma já foi aceita, falta apenas ser colocado, colocada, né, sair do papel e ser construída realmente alguma coisa, para que fosse é, refeita a camada asfáltica, que não existe, que fosse mais uma vez colocada a sinalização vertical e horizontal, Principalmente a horizontal no sentido de uma faixa de pedestre, que os táxis recuem né, e que o momento do embarque e desembarque fosse deslocado para um estacionamento que tem que ser criado naquele terreno ao lado da rodoviária. Seguindo aquela moreta de um metro que tem até chegar próximo ao local onde as pessoas desembarcam atualmente de forma irregular. Das reivindicações, o promotor justificou a importância de uma boa sinalização na área do terminal, além de um embarque e desembarque adequado. Camada asfáltica e melhoria nas instalações. O que nós solicitamos é, é uma pequena reforma para que se tenha um mínimo de condição de atender, principalmente aos pedestres, as pessoas que vêm de fora, que não têm conhecimento e não sabem nem como devem proceder do momento de atravessar da rodoviária é, para a BR. Ainda de acordo com o Antenor Filgueiras, já houve uma reunião com o prefeito de Parnaíba, que se comprometeu em atender às suas solicitações. E nós estamos em contato permanente para que isso comece agora. Infelizmente não vai dar para pegar o carnaval, mas muito provavelmente na Semana Santa, Parnaíba já vai ter uma rodoviária mais moderna para receber não só os membros da sua comunidade, da sua sociedade, mas principalmente o turista que vem para cá.